E aí galera, beleza? Mais uma dica aqui, ó. Eu tô com esse Fiat Uno 2005 aqui na oficina. A cliente tava se queixando, né, que tava ouvindo um barulho meio estranho na suspensão, né? E verificando, o defeito era nessa peça, galera. É um defeitinho bem crônico que tem nos Fiat Unos, né? Essa peça aqui que a gente chama de braço oscilante. O que acontece? Ela acaba criando folga nessas buchinhas aqui, ó. Essas buchinhas com o tempo acaba desgastando, né? Ela vai assim, ó. Uma aqui. Vai desse jeito aqui no carro. Deixa eu virar a peça aqui certinho. Aqui, ó. Uma desse lado e uma desse lado aqui, ó. Mas virado para baixo assim, ó. E o que acontece? Acaba criando muita folga nessas buchinhas, acaba tendo muito barulho na suspensão. Mas nesse caso, olha o defeito aqui, ó. Essa bucha aqui, ó, totalmente estourada, ó. Então já foi feita a substituição, né, de um braço oscilante novo, né? O carro já está até montado aqui, esperando o cliente vir retirar. E é isso aí, galera. Fica a dica aí, ó. Precisar de uma revisão preventiva, corretiva, agenda aqui na VS Garage, beleza? Até mais.